Ei, gente, boa tarde, tudo bem com vocês? Então, eu vim aqui mostrar a vocês o trabalhinho finalizado, ó, né? O bolo do TPA. Vim aqui mostrar pra vocês, a Isabela que tá fazendo 6 aninhos. É um kit festa, tá, gente? Então, aqui, esse kit festa é um kit festa pequeno, é o menor que eu tenho. Então, ele é um kit festa, do bolo de 15 fatias. 15 por 10, né? Então eu tenho aqui o bolo, né? Recheio de prestígio. Tem aqui o salgadinho que é um cento, que tem essa caixa aqui, tem mais ali. E tem esses docinhos que é meio cento de docinho. Esses são os meus kit festa, tá bom? Espero que vocês gostem. Quero pedir a vocês que ainda não se inscreveram no meu canal, que se inscreva no meu canal, canal Daniele Bolos com Amor. Deixe o seu like, o seu comentário, tá bom? Que é muito importante para mim e também para o canal. Então é isso aí, meus amores. Fiquem todos com Deus. Boa tarde, um bom início de semana. Tchau!